Eu me lembro muito bem como era no tempo dos griotes, dos ensinamentos passados de geração para geração. Nasce tudo, tem um som, aos gatos, faça o seu dom. Muita teoria pra buscar, a cultura que tem pra dar. Nasce tudo, tem um som, aos gatos, faça o seu dom. Muita teoria pra buscar, a cultura que tem pra dar.